canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se. Então aqui, pessoal, para nossa receita, né, do nosso bolo de cenoura top, vamos usar aqui, pessoal, olha só, 700 ml de óleo, 700 gramas de óleo, tá bom? 1,1 kg de açúcar, tá? 1,1 kg de açúcar, 1,1 kg de farinha, tá? 1,1 kg de farinha, 15 ovos, tá? 15 ovos. Aqui nós temos aqui 700 gramas, tá? De cenoura, tá? 700 gramas de cenoura. E temos aqui também 60 gramas de fermento em pó, tá bom? 60 gramas de fermento em pó. O que que eu vou fazer, pessoal, nessa receita? Eu só vou bater a cenoura no liquidificador junto com o óleo, tá bom? E o restante do processo vai ser manual, tá bom? Só vou levar a cenoura e o óleo no liquidificador para bater, tá bom? Então vamos passo a passo para essa receita de bolo de cenoura de padaria top, ok? Show? Maravilhas? Ok, então, pessoal. Então aqui nós vamos colocar aqui a nossa cenoura, tá? Cenoura. E vamos colocar o óleo, tá? 700 ml de óleo, tá? Colocar todo. Maravilha. E vamos colocar para bater, tá bom? Bater aqui. Pronto, pessoal, aqui bateu já por 1 minuto. Agora vamos adicionar aqui os ovos, tá bom? Já pode colocar tudo junto, tá bom? E vamos colocar para bater. Show demais! Pessoal, aqui já bateu aqui nossa cenoura, né? Observe que como ficou chique, chique, chique. Vou levar aqui para a mesa e vou mostrar para vocês direitinho, tá bom? Pronto, pessoal. Aqui tá nossa cenoura. Vou colocar aqui na bacia, tá? Olha. Linda e maravilhosa. Show demais. Toda. Adicionar o açúcar, tá bom? Bota o açúcar todo. Olha. E vamos mexer. Pronto, pessoal. Aqui a gente vai mexendo aqui até desmanchar o açúcar, tá bom? E vamos colocar a farinha, tá? Ó, colocar a farinha. Vou colocar aqui só metade da farinha. E vai dar certo. A bacia tá um pouco. Tá um pouco cheia, mas vai dar certo. Tá? Ó. Olha que maravilha. Agora vamos colocar o restante da farinha. 1,1 kg de farinha. Sensacional, pessoal. Olha. Ó. Que misturou bem aqui, ó. Agora vamos colocar o fermento, ó. Vou colocar o fermento. Tá bom? O fermento é por último. Beleza? Ó. Vamos mexer devagarzinho de novo. Tem que incorporar bem o fermento na massa. Pronto, pessoal. Envolveu bem já nossos. Agora vamos levar para a forma. Tá bom? Ó. Estourou bem. Agora vamos pegar. Vou pegar aqui minha forma e mostrar para vocês de perto. Ok? Show!
Ok, pessoal, aqui eu tenho aqui uma forma untada, tá? A medida dessa forma é 20 de largura por 10 de fundo, tá? Então aqui é simples, pessoal. Já deixei o copo aqui, ó, pra gente ir pegando a massa, ó. E colocando, ó. Como é que fica? Fica melhor, tá? Pronto, tá bom? Ó, como é que fica? Vou colocar aí todos os bolos aqui, todas as formas. Ó, fica melhor, ó. Como é que fica? Sensacional, pessoal. Pronto, tá aqui nosso bolo de cenoura. Eu vou colocar todos nas formas. E eu volto com vocês aqui rapidinho, beleza? Show! Sensacional, né, pessoal? Bolo de cenoura muito simples e fácil de fazer. E um dos melhores bolos que existe, tá, pessoal? Sem dúvida. Olha. Pronto, pessoal. Aqui nosso bolo já na forma, tá? Nossa massa de bolo de cenoura top, tá, pessoal? Deu 5 bolos, tá? Como eu falei para vocês, a minha forma ela é de 20 de largura por 10 de fundo, tá? Ela tá untada com margarina e farinha, tá bom? Então eu vou levar agora pro forno pré-aquecido, tá? Forno a lastro a 180 graus por um tempo aproximado aí de 50 minutos, tá bom? De 40 a 50 minutos. 45, 50 minutos, tá? Dependendo do seu forno, fica uma hora, tá? Depende de cada forno, tá bom? Então tá aqui, pessoal. Bem simples e fácil de fazer um bolo de cenoura top, que vende muito, tá bom? Ok? Então, depois eu volto com o resultado para vocês aí do nosso bolo de cenoura. Ok, pessoal, olha só que bolo fantástico. Bolo de cenoura top, pessoal. Ficou 50 minutos no forno, tá? 50 minutos certo no forno. Olha que bolo mais incrível. Que bolo cheiroso. Bolo leve. Olha. Olha só. Que bolo mais incrível, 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 pessoal. Sensacional. Agora aqui, pessoal, vou fazer o seguinte. Aqui na minha panela eu tenho 100 gramas de chocolate em pó, tá? 50%. Uma colher de margarina. Uma caixinha de creme de leite. E uma caixinha de leite condensado. Eu vou levar no fogo, tá? E vamos fazer aqui nossa calda, certo? Vou dissolver isso aqui e misturar bem no fogo baixo, tá bom? No fogo baixo, tá bom? Essa aqui é a nossa cobertura de nosso chocolate, tá bom? Repetindo, 100 gramas de chocolate em pó, 50%, é uma caixinha de leite condensado e uma caixinha de creme de leite e uma colher cheia de margarina, beleza? Show? Ou você pode usar também manteiga, ok? Top! Pronto, pessoal, olha aqui nossa calda de chocolate, ó, chega, tá borbulhando ainda, tá quente, tá? Tirei agora do forno, show demais! Maravilha, agora que não vê nossa cobertura, ó. Aqui você pode estar pegando aqui uma concha, ó. Uma concha para ficar melhor para colocar, ó. Tá? Eu gosto de fazer com a concha, fica melhor, ó. Aí você vem fazendo assim, ó. Capricha, ó. Fica top, viu, pessoal? Ó. Com a concha fica melhor, ó. Fica top demais. O bolo de cenoura é o bolo mais fácil que tem que fazer, pessoal. Uma receita bem simples e fácil, né? Como eu sempre falo. Simples e fácil. Aqui você pode estar colocando com uma castanha em cima, nozes, tá? Fazer o acabamento da sua preferência. Tá bom? Da sua preferência, você pode estar fazendo essa cobertura aqui de chocolate e vem colocando a castanha de caju, nozes. Coloca paçoca, amendoim. Você pode estar colocando o que você bem desejar. Tá bom? Fica top, viu?
Fica maravilhoso mesmo, de verdade, pessoal. Show, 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 show. Tá aqui todo? Todo, todo, todo. Pessoal, aqui nosso bolo de cenoura top demais, pessoal. Ele tá um pouco quente ainda, ideal é esperar esfriar, né? Pra poder cortar, né? Que tá um pouco ainda fresca a calda. Mas mesmo assim, pessoal, vou cortar aqui porque é irresistível, tá, pessoal? Vou cortar aqui e vou mostrar pra vocês o meio desse bolo. Olha aqui, olha só, pessoal. Que bolo mais incrível. Que bolo mais incrível, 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 incrível. Vou cortar aqui um pedacinho aqui no meio. Ó, e vou pegar aqui pra gente degustar esse bolo de cenoura, tá? Olha aqui, pessoal, que maravilha, que maravilha. Olha isso, pessoal, olha só que bolo mais incrível, que bolo mais top, olha só. Bom demais, vou pegar aqui um pedacinho aqui, olha só, a maciez deste bolo, olha. Aí, olha que delícia, pessoal. Olha só a maciez deste bolo, a leveza, ó. Muito bom demais, pessoal. Ó, que bolo incrível, pessoal. Que bolo incrível, olha. Muito gostoso, tá? Bom demais, pessoal. Aqui nosso bolo de cenoura, bem simples e fácil de fazer. Olha que bolo sensacional. Então é isso, pessoal. Eu agradeço demais a vocês por ter acompanhado este vídeo, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Muito bom fazer bolo de cenoura, tá? Um bolo bem simples e fácil. Então, que vocês receba essa receita com muito prazer, com muito carinho, tá bom? Que foi feita com muito carinho e amor, tá bom? Pra vocês, tá bom? Então que Deus abençoe cada um de vocês por ter acompanhado essa receita. Tá! Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.